A história da vida de um dos maiores nomes da história do rock terminou essa semana com a morte do compositor, cantor e guitarrista Lou Reed, aos 71 anos, meses depois de um transplante de fígado. Mas o reconhecimento do legado deixado por ele não começa agora e mostra que a importância de um trabalho não precisa estar necessariamente ligada ao sucesso no mercado. Apenas duas de suas muitas canções fazem parte do repertório do grande público. A célebre Walk on the Wild Side e Perfect Day. Just a perfect day. Ambas de seu segundo disco solo, Transformer, de 72, produzido pelo amigo David Bowie. Mas a singularidade de suas criações começou antes, num trabalho que já nasceu um clássico. Lou Reed foi um dos fundadores do grupo Velvet Underground, criado por ele em 64, e que se tornou a mais influente banda experimental nova-iorquina. O trabalho dos jovens chamou a atenção de Andy Warhol, que na época comandava a Factory, sua famosa fábrica de arte, música, cinema, que reunia gente de todo tipo na Nova York dos anos 60. Mais do que o desenho de uma banana para a capa do disco, Warhol, que atuava como uma espécie de mecenas de jovens artistas, apadrinhou o grupo e se tornou produtor do disco. Nas letras de Lou Reed estavam os mesmos personagens dos filmes que Warhol produzia e que circulavam na Factory: prostitutas, travestis, traficantes e temas do submundo urbano que jamais sairiam de seus versos. A carreira de Lou Reed não seguiu o mesmo rumo que a de seu padrinho, pai da arte pop. O disco histórico vendeu apenas 10 mil cópias, mas reza a lenda que todos os que o compraram formaram uma banda. Pelas letras de suas composições, e especialmente pela frase "Vamos dar uma volta pelo lado selvagem", Lou Reed ficou conhecido como um símbolo de comportamento marginal, num modo de criar que não separa a arte da vida. Eu me apaixonei pelo Lou Reed tem mais de 30 anos, com aquele rock dele, Take a Walk on the Wild Side, que numa tradução meio assim adaptada seria "Dê um rolê pelas quebradas da noite". É, eu me imaginava aqui em Nova York, assim com uma jaqueta que nem a dele, de roqueiro, e uns óculos escuros, assim, uma imagem de Lou Reed que eu fazia. É, só que hoje em dia, com esses óculos, eu pareço mais o Chico Xavier que o Lou Reed. Então, eu vou botar os meus óculos normais e lembrar dessa Nova York, que, na verdade, eu mal conheci, porque ela acabou, não existe mais, né? Uma Nova York dos anos 70, basicamente, ou antes até. Uma Nova York suja, perigosa. Essa Nova York que, infelizmente, hoje não existe mais. É, hoje os travestis sumiram, as drag queens fazem show para turista, e Nova York está limpa, virou um grande shopping center. É, o Lou Reed era o oposto disso. O Lou Reed, ele personificou a palavra hipster, que é exatamente o oposto do hippie, né? O hippie é aquele paz e amor, aquele cabelão, fumar maconha, tomar LSD, uma coisa assim, né?
O hipster é o oposto. O hipster, ele é cafeinado, não é chegada a álcool e drogas. O lance é o café. E o hipster é essa vanguarda boêmia, que ainda tem em Nova York, mas com um outro visual, que é totalmente crítica da sociedade de consumo, vivem à margem. O hipster vive à margem da sociedade de consumo. O som de Nova York, no rock, foi o Lou Reed que inventou. Ele tinha uma voz assim, bem monótona, né? Ele não era um grande cantor, ele não queria assim, brilhar, ele nunca fez um gênero como outros, David Bowie, por exemplo, de se fantasiar, ou de ter coisas assim, extravagantes. Ele sempre foi muito na dele, né? E o Lou Reed, ele teve uma formação, ele foi formado em literatura inglesa, e ele sempre teve essa formação literária. Ele não gostava assim, do poético, do lírico, então ele procurava aquela frase concisa, perfeita, que sem adjetivos, sem metáforas, o anti-Bob Dylan, na verdade, né? Porque o Bob Dylan tem aquelas letras, né, meio delirantes. O Lou Reed não, era tudo muito observação da realidade, muito preso à realidade e crítico, né, da realidade. Agora, uma coisa engraçada, eu nunca entrevistei o Lou Reed, eu e a torcida do Flamengo, né? Pouquíssimos jornalistas entrevistaram Lou Reed, e para eles foi uma experiência terrível, porque ele detestava jornalistas, detestava dar entrevistas. Ele dizia que os jornalistas são a forma mais rasteira de vida. Uma coisa que eu acho legal é que ele, aos poucos, foi se tornando... No início ele era aquela figura super atraente, ele era bonito, ele era sexy. O Lou Reed era bissexual. É interessante que quando ele era adolescente, a família dele era de uma família de judeus daqui de Nova York, dos subúrbios de Nova York, né? Long Island, que é do outro lado do East River. E ele foi criado numa família absolutamente classe média, que não aceitava o bissexualismo dele, a bissexualidade dele. Bissexualismo não, bissexualidade dele. E ele foi submetido, quando era garoto, a um tratamento de eletrochoque. Tratamento de eletrochoque para deixar de ser bissexual. É claro que não adiantou nada, ele continuou bissexual a vida toda. Nos últimos 20 anos, ele foi casado com a Laurie Anderson, né? Que é a viúva do Lou Reed agora. Ela é uma outra roqueira, outra grande artista, e eles tiveram esse encontro nesses últimos 20 anos, acabaram se casando. O Start visitou o ateliê da poeta, violinista e performer americana Laurie Anderson, em Nova York, um dos grandes nomes da vanguarda nos Estados Unidos. Lou Reed tinha acabado de produzir o último trabalho dela, o disco Homeland. Laurie nos conta um pouco como era essa parceria em casa e no palco. At the DVD of Homeland, Lou Reed said that the process, I will let her, because the process belongs to hers, and it is, I would get completely crazy if I work like that. So it was funny, yeah. Somehow, because of course he recognized that he works in another way, completely different, yeah. And respects you with your creative process when it is more chaotic or less chaotic. Yeah. Exactly. That's the mark of a great producer. Somebody who doesn't force himself or herself on your style, but just tries to get the best out of what you do. And he's a great producer, so he can look at something, and he's also a very generous person. If we go to a play, and it's not a very good play, I'll come out and go, that play was horrible. Did you see that scene three? What? And that acting was just awful. And he'll go, you know, but that actor who played the grandfather was very good. And then I realized he was very good. He's really generous, much more generous than I am. This is not voluntary. This is not voluntary. Como a sonoridade criada por Lou Reed
e a contundência de seus versos, que falavam em voz alta sobre assuntos proibidos, eram recebidos por artistas que viviam no Brasil os movimentos artísticos dos anos 60 e 70. O Start ouviu dois criadores que andaram pelo lado selvagem da vida, do lado de cá. Chacal, de que forma a sua geração absorvia, né, ou bebia nessa sonoridade, nessas criações que chegavam do Lou Reed aqui no Brasil? Bianca, havia uma semelhança, apesar da diferença de país, mas os centros urbanos se pareciam, de certa forma, né? Então, a gente recebia aquela coisa do Lou Reed, do Velvet Underground, do Factory, do Andy Warhol, como se fosse uma coisa logo ali, sabe? Um baixo Leblon da vida, sabe? E ainda mais aquela época que a gente estava começando com a história da poesia marginal e todos nos achávamos e éramos marginais, assim como eles eram também lá. Grandes artistas, porém marginais no comportamento, nas atitudes e tudo. A relação com as drogas também, que de certa forma nos aproximava, e com a poesia, né? Então, quando a gente escutou o Walk on White Side, principalmente, mas as músicas todas do Lou e tal, a gente ficou enlouquecido com aquilo, né? Com aquele mantra, né? Com aquela coisa hipnótica da música dele, onde a poesia soava belamente, né? I said, hey Joe, take a walk on the wild side. Agora, Chacal, fascinava também, que eu acho que é muito curioso isso na trajetória do Lou Reed, que ele alçou um posto de mestre, assim, porque, e continuou sendo cult até os últimos dias. Ele foi admirado por grandes ídolos do pop, depois, assim, Bonovox, por exemplo, tem cenas do Lou Reed ao vivo no show do Bonovox, e ele nunca vendeu nem um décimo do U2. Então, esse lugar que ele ficou ocupando como mentor aí, beatnik, né, digamos Sim. assim. Você concorda um pouco com essa ideia? Eu acho que o artista que se mantém íntegro aquilo que ele vive, aquilo que ele pensa, e as pessoas, os lugares onde ele mora, de onde ele fala, esses caras realmente são notáveis, porque hoje em dia é tudo uma coisa que é tudo pela grana, pelo sucesso, né? Pela notoriedade, né? O mundo dos VIPs e tal. E o Lou Reed, não, ele está satisfeito com aquilo, né? Eu acho que o mestre, eu acho que é isso. Ele está mais satisfeito com a arte que ele faz, com o lugar que ele vive, do que em procuras que fujam disso, sabe? Em procurar outras coisas e outras formas de... Não é uma regra, né? Não é uma regra, mas, sem dúvida, juntando isso, a qualidade da poesia do Lou Reed e da concepção artística dele, juntando essa integridade dele, dessa fidelidade ao mundo underground, ao mundo da poesia e tal, isso torna o cara um mestre, não tenho dúvida. Agora, me ajuda também a entender, Jardes, uma declaração que o Lou Reed deu, dizendo, musicalmente falando, né? Ele disse o seguinte, que um acorde está legal, dois já é meio forçado, e três aí já vira jazz. É isso aí. Então, assim, a música que ele fazia era uma música feita com um acorde? Não. Explica. Olha, basicamente, os acordes do rock são basicamente três ou quatro, tan, tan, tarara, e que vem do blues, e que vem do jazz também. Essa forma de fazer um tema dentro de quatro acordes, e vai, e o resto é improviso, dentro dos quatro acordes. Né? E ele fala que um acorde, então, em música, dita erudita, eletrônica, seja o que for, um acorde já está bom, assim, sei lá o quê. Dois acordes já complica um pouco mais, porque você já tem de vir.
Três acordes, meu Deus. É demais. Vira jazz. Pim, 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 entendeu? Agora entendi, eu tô aqui. Tá aqui ouvindo. É, eu tô pensando aqui. Ouvindo, cara. Por que, que eu tô com essa cara de quem tá ouvindo? Porque nós conversamos com o poeta Chacal agora há pouco para fazer esse nosso programa. E o Chacal adora Lou Reed, e ele destacou um aspecto da sonoridade do Lou Reed muito, que é quase um mantra. Por vem conta daí um acorde. Dessa repetição. É um acorde. Esse acorde que ele fala é o tal do mantra. Que você. Que o Chacal falou. E como é que você ouve, como é que é a tua percepção, Macalé, da levada dele? Que acho que ele tem um jeito, né? Eu também conversei isso com o Chacal agora há pouco. Ele tem um jeito único de falar cantando, cantar falando, a gente não sabe bem. O que tem a ver com a poesia falada, que tem a ver com tudo com que estava se querendo. Para libertar a palavra e libertar a música. Daquelas formas clássicas lá de baixo, né? Que eu acho. Quando, pô, Villa-Lobos encrencou aqui o seja quem foi, John Krieger, ou papapá, o Stravinsky, o John Cage, tal coisa, tudo que é a liberdade da música em si, de forma já estabelecida, e também da palavra, né? A palavra explodiu com a palavra, a poesia é livre, assim como a música também é. Salve, Macalé. Salve, super obrigada. Obrigado a você. Obrigada por me esclarecer a diferença entre, né, a composição com um, dois ou três acordes na cabeça do Lu. Anyone who's ever played a part, they wouldn't turn around and hate it. They say, Jane, sweet Jane. Leitor voraz, Lou Reed bebeu na fonte do clássico da geração Beat, escrito por Jack Kerouac, On the Road, e nos textos de William Burroughs, Brecht, Alan Poe. No livro que reúne as mais de 300 letras de suas composições, lançado no Brasil em 2010, encontramos um compositor-escritor. No prefácio, ele diz que, ao longo de uma vida escrevendo, tentou seguir a beleza da frase simples e que queria criar grandes monólogos para bateria e guitarra. Mesmo sem conhecer a guitarra por trás das letras, o livro é um deleite para quem anda, ou não, no lado selvagem da vida. Tom, no prefácio desse livro que tem as letras escritas pelo Lou Reed, o próprio Lou Reed escreve o seguinte, que a nova geração procura se definir e a primeira coisa que faz é descartar o que veio antes, o velho. Então, o que o Lou Reed criou que serviu assim como esse caldeirão de influências? O lance musical dele passou de geração a geração porque era muito fácil aprender a tocar Lou Reed, né, e Velvet e tudo mais, porque ele realmente trouxe o lance dos três acordes, três, quatro acordes, antes mesmo do punk rock. As músicas dele sempre foram baseadas em três, quatro acordes. Ele destaca mais as letras, né? Então, é para você prestar até mais atenção no que ele está falando. E a música é só um pequeno detalhe, nunca foi rebuscado nem nada assim. Inclusive, eu até citar aqui umas frases do livro do Mate Me, Por Favor, Please Kill Me, que é um livro para quem quer conhecer realmente o Lou Reed, além do Lou Reed básico, né? Está muito mais aqui presente o começo. Ele fala... Porque a diferença do som dele, né, quando ele começou principalmente com Velvet, depois, antes de carreira solo, por que o som dele se destacou de tudo que vinha antes no rock? Ele diz aqui no livro, o velho som era alcoólico, né, a tradição foi finalmente quebrada. A música é sexo, drogas e alegria. A alegria é a piada que a música entende melhor. Sons ultrassônicos nos discos para provocar lobotomia. Então, quer dizer, ele quebrou essa coisa, né, o rock é tradicional, o rock do whisky, né, daquela coisa já conhecida, e o Velvet trouxe essa sonoridade diferente, que era o rock ligado com as drogas, outro tipo de coisa, não era mais tanto álcool, já eram as drogas. Você me contou, antes dessa entrevista, uma história que eu achei ótima. O Tom teve a oportunidade de entrevistar o Lou Reed, foi 2000 e?
2001, 2002, uhum, por telefone, uhum, né, Tom? E o Lou Reed sempre teve uma fama de ser muito, bom, temperamental, mas especificamente com a imprensa, bastante rude. É, e não foi essa experiência que você teve com ele, então... De forma alguma. Como é que foi esse encontro, ainda que por telefone, né? Pois é. Eu fui super pé atrás, né, todo preparado, todo armado, pô, não tomar rasteira do Lou Reed. Claro que eu não fui fazer perguntas óbvias, assim, idiotas, pra ele também me chicotear. Mas ele foi super gentil, tava na casa dele, falou por telefone. E ele, antes, ele já me desarmou assim, falando essa frase, que é o seguinte: olha, não tenha medo de mim, eu agora sou o velhinho da fila do supermercado, aquele cara que você nem sabe quem é. Tô caseiro, casado com a Laurie Anderson, fico em casa, lendo meus livros, ouvindo meus discos. Ou seja, ele realmente, aquela imagem do Lou Reed ficou na foto mesmo, ele não era mais aquela imagem, né? E aí ele quebrou toda essa coisa que ele tinha também, do seu cara furioso, ou do cara pouco afável, né? Inclusive eu tava no livro do Martin, por favor, você vê que a relação dele, por exemplo, com o Andy Warhol era muito intensa, muito briga, eles brigavam muito, porque o Lou Reed era um cara realmente difícil desde cedo. E no final da vida dele, nessa última reta, ele virou um cara caseiro mesmo, um velhinho do supermercado. What do you like most in life? Everything. Is there any things you like better than others? No. Where do you spend your money? On drugs. Other people. Right. It's been said that in your early days you were quite a wild performer. That is it true, for instance, that you attacked your fans in England and were arrested for obscenity on stage? No. This is, again, false publicity. Well, who writes these things about you, if they're not true? Journalists. And is this perhaps why you don't like journalists? Oh, I love journalists. Candlelight. Dubonnet on ice. We were in a small cafe, and you could hear the piano play. It was very nice. Oh, babe, it was paradise. You're right, and I'm wrong. Oh, babe, I'm going to miss you now that you're gone. One sweet day.